Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Aqui é a Mega Fazenda no Mato Piba. Vamos dar uma olhada no preço aqui. Pela primeira vez, eu vou dormir aqui nessa playlist, né? Vamos ver se, passando o tempo dormindo, o preço da soja sobe, né? Vamos ver como é que tá aqui. A soja tá 2.033 e subindo. Outra coisa que eu queria prestar atenção é o algodão, né, que talvez nesse dia aqui no jogo vai ser colhido algodão, e o algodão também está subindo. Esse aí, vamos lá. Tomara que nessa descansada pela primeira vez nessa casa a gente consiga que o preço atinja pelo menos 3.200 para poder começar uma venda. Hein? Pelo menos umas 7 horas deve dar. Vamos lá. Ai, vamos ver. 3.300. Olha lá. Algodão não chegou a 5.000. Mas a soja chegou 3.300, hein? E tá subindo mal um pouco ainda. Eu vou salvar do jeito que tá. 3.300 é muito top, né? Aproveitar. Aí, salvo. Eu já vou pegar e carregar uma carreta. Já vou levar ela lá para perto do ponto de venda, que é a Risa, né? 3.300. É melhor do que o preço que eu vi antes. Nunca olhei se passou disso, mas esse preço está muito bom. Vou pegar o nosso caminhão aqui, que está super sujo. Vamos aproveitar e lavar ele. Não vai ter que dar a volta aqui mesmo. Tudo escuro. Tá bem? 4 da manhã. Vamos ver se consigo fazer a volta aqui mesmo. Aí. Vamos lá lavar ele. Então, 3.300, hein? Acho que até chegar lá, eu vou deixar o caminhão lá e esperar chegar no nível máximo. Ainda tem um pouquinho para subir. Isso vai dar muita grana. Tem 1.500.000 litros. Vai dar toda a grana necessária para a gente terminar os equipamentos aqui da Mega Fazenda. Vamos lavar o caminhão para chegar bonito lá na Risa. Mercedes, Actur, um dano. Ele não tá com dano não, é só frescura mesmo. Aê. Nem adianta ir muito pra trás ali que não vai alcançar. A gente bem mais pra frente aqui. Tá escuro demais, não dá pra ver quase nada demais. Vamos que vamos. Lavando esse tole para trás. Vamos ver se aqui consigo lavar tudo nessa pegada. Vamos pegar aqui. Ah, não consegue. Sim. Pegar de trás aqui para frente. Tá tudo com dano, mas trabalhou pouco. Essas carretas do Farm Centro Sul é sempre assim, meio
zoadinha. Limpinho. Só falta essa dolly aqui. E pronto, vamos encher a carrinha. Então hoje aqui, né, em algum vídeo aí pra frente, eu vou comprar, né, que já não precisa e também tô enroscado. Eu vou comprar a colhedeira de algodão da John Deere e depois ainda tem outros trabalhos ainda. Tem essa palha aqui pra cima aqui pra recolher. Escuro pra caramba, mas tem uma palha ali. Vou recolher a palha e depois comprar a colhedeira de algodão. E alugar um. Comprar um e alugar um. Que é muito caro, 800 e pouco. Ainda bem que tem uma luz aqui. Nova geração soja, 1.550.000 litros. Vamos ver aqui, o preço ainda tá subindo, tomara que suba lá para uns 3.400. Eu acho que a velocidade aqui tá limitada 74 por hora, é melhor para fazer com as curvas, né? Eu tive um probleminha 90 por hora, então vamos aí devagar. Maravilha, preço super bom. Aí, preparar para a primeira viagem. Então, fique de olho ali nas horas de trabalho do caminhão. Ele está com 5.1 horas. Vamos ver quantas horas vai levar aqui. E fique de olho no relógio lá em cima também, né? É 4:11 da manhã. Fique de olho na hora que vai sair daqui. Para ver quanto tempo vai levar até terminar. Talvez eu esqueça, né, no meio de tanta viagem. Vai dar mais de 10 viagens. Vai dar umas 12 viagens ou 13 viagens. Muita viagem, muita grana. Muito, muito 10. Dentro do caminhão, vamos afastar essa câmera um pontinho. Certo, ou mais ou menos. Acho que eu estou vendo a carreta dos dois lados, tá ok. Vamos carregar de 120 em 120 mil litros. Dessa vez eu só estou com um caminhão, então não vou usar crossplay. Ainda não comprei outro caminhão, vou comprar talvez no próximo dia, quando for carregar o algodão. Aí, pau na máquina. 4:12 da manhã, 5.1 hora de trabalho do caminhão. Vamos ver quanto tempo vai levar. Tomara que eu lembre de rever isso para ver quanto tempo vai levar. É fora que tem que esperar lá um pouco, né? É bom ficar de olho nas horas de trabalho. Estrada emburacada. Ganha tanto dinheiro, não tem dinheiro para arrumar uma estrada, hein? Que coisa. Vou passar brita nessa estrada aqui. Vou suavizar ela logo, logo. Vou fazer um vídeo mostrando isso. Talvez depois da colheita do algodão. Quando tiver tempo livre, vou plantar um milho. Eu vou plantar 175 hectares de milho. E vai ser para silagem. Será que vai dar muito silagem? Será? Aí, primeira viagem. Quando chegar lá, ainda vão ter que esperar
preciso terminar de subir, eu não quero perder dinheiro. Mas suba mais um pouquinho. Lugar bem longe, né? Tem que ter paciência para dirigir nessas estradas. E ficar atento, porque também é bem de manhã, que é 7 horas da manhã, na vida real. Então, ainda nem tomei um café da manhã, hein? Tomei um café velho de ontem, né? Mas nem faz cócega. Só na maciota, na maciota, na maciota. Tem que cuidar também, não precisa tanta pressa. O negócio é fazer o serviço bem feito. E vai que eu quero acelerar demais e colocar 90 por hora ali. Cai de uma ribanceira dessa, daí dá mais trabalho ainda. Fora que se for uma pessoa que estiver simulando, não quiser botar o save para trás, se você resetar a tua carreta. Não consegui tirar ele lá, né? Você resetar a carreta, você perde a... o que tiver dentro, né? Aí, chegou um cafezinho novo aqui agora. Aí sim, agora eu me animo. Quase errei até o ponto da freada. Entrar com cuidado aqui, que essas carretas é muito, muito longa. Acho que deu uma enroscada um pouquinho lá atrás. Aí, vamos ver como é que tá. Ainda vai demorar um pouquinho para subir o preço. Assim que o preço estiver no máximo, eu volto aqui mostrando para vocês. E é isso aí, o preço estabilizou ali a 3.308. Tá muito bom. Passou pouquinhos minutos, já finalizou aqui. Isso aí, vamos vender, vamos ver quanta grana dá por viagem. Vamos checar aqui, ó. Hoje aqui estamos zerado. O que foi esse ganho ali? Não sei do que foi aquele ganho, mas ganho de receita ontem foi quase 2 milhões. Ó, só tivemos preju não, nada de ganho, nada de ganho. Só ganho dinheiro com contratos, ó. E agora? Vamos ver quanto é que vai dar a soja. Zero, tá zero. Primeira carreta selecionada. Ok. Aí. Quase não dá para ver nada, tá à noite. Vou dar uma pista aqui para ver se dá para ver melhor. É mais ou menos. Grana, muita grana, dinheiro, dinheiro. Money, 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 money. R$3.300, mais do que. Tá mais do que o preço no dia que foi colhida a soja. Muito bom. Esvaziou. 132 mil uma carreta. Vamos selecionar na outra carreta aqui. Apertei o G, já coloquei tudo no lugar. Nossa, 132 mil cada carrinho. Vai dar o que? Mais de 400, quase 400 mil por viagem. É muito dinheiro.
muito dinheiro. Agora nós enrica. Também o trabalho que deu aquela soja. Um trabalho que deu pra colher essas. Se você não viu, veja aí. Mega super colheita de soja. 175 hectares de terra. Veja lá o trabalho que deu colher essa soja. Talvez tivemos até algum prejuizinho, que eu aprendi umas coisas lá. Veja lá. Veja um vídeo importante também sobre falta de manutenção dá prejuízo na colheita, hein? Na colhedeira. Veja aí também. Muito importante isso. Eu devo ter perdido mais de 50 mil litros de soja com prejuízo. É? Mas isso aí, o trabalho vai ser longo aqui. Temos mais 1.400.000 litros ainda. Vai demorar pra caramba. É, mas isso aí. Eu vou continuar minha luta aqui. Quando eu estiver na última viagem, eu venho mostrar pra vocês o tanto de dinheiro que deu essa super mega venda de soja. 1.550.000 litros de soja. Dá muita grana. Vai dar pra comprar tudo que é preciso na fazenda. Isso aí. Até já, quando eu estiver terminando aqui essa super venda. E é isso aí, gente. Estou chegando na metade aqui. Mostrei essas partezinhas do vídeo para você ver como tá difícil subir aquela parte daquela subida vazio. Essa partinha acelerada até aqui. Tá amanhecendo o dia. E já vendi um pouco mais da metade. Começando a clarear o dia, quase 6 horas. Então, como eu calculei, vai dar 13 viagens. É muita viagem. Ó, tem 710 mil aqui. Vamos ver quanta grana já temos, ó. Cadê? Aqui. Já deu 2.778.779. Então, acho que vai dar mais de 5 milhões. É muita grana. Também o trabalho que deu esses campos aqui não é brincadeira. Foi bem demorado. Vou tirar uma printzinha aqui. Aí. E ali já tá a 1.7 hora da hora, 1.6 hora, né? Da hora que começamos, isso vai levar mais de 3 horas de trabalho duro. Mas isso aí, quando eu tiver na última carreta lá, descarregando, saindo daqui, na hora que eu chegar aqui para carregar a última carreta, eu volto mostrando a última viagem completa, até lá, isso aí, até já. E é isso aí, gente. Acho que agora é a última viagem. Veja que solão na cara, hein? Sol bem forte na cara. Pra acordar logo de vez de manhã.
Já é mais de 7 horas. Estamos trabalhando há quase 3 horas aqui de transporte. Já foi 12 viagens. Agora vai ser a 13ª. É, dá um trabalhão vender tudo isso, mas é o lucro da fazenda. E eu acho que eu me enrosquei na árvore. Eu já tô meio cansado, sabe? Muito, muito tempo jogando, eu não aguento mais não. Vamos, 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 vamos. É, cansadinho. Errando até a cor. Eu tô até meio vesgo de novo. E aí, o combustível tá quase acabando. É muito, muito trabalho mesmo. Última viagem. O caminhão está super sujo, quase sem combustível. O dia amanhecendo e eu já sem coragem. Mesmo já tomando um café, um leite com chocolate, ainda tô sem energia. É muito soja, dá muito dinheiro. Só vamos olhar quanto dinheiro deu depois que terminar essa viagem. É, mas pelo tanto dinheiro que tinha, o tanto dinheiro que tem ali, você deve já fazer as contas, né? Será que vai passar de 5 milhões? Será? Veículo longo. É muito longo. Falando de longo, vamos medir quantos metros tem essa coisa aqui. Quarenta metros. 40 metros de comprimento esse monstro. Por isso que é ruim manobrar. Aí eu acho que tem só mais 30 mil litros aqui. 30, quase 31 mil litros. Mas pensa numa viagem, hein? Na Topiba o único problema é esse, o lugar que paga os melhores preços é o mais longe. É por isso que paga o melhor preço, pra gente ir lá. Trabalhar de caminhoneiro. Bem-vindo ao Farm Truck Simulator 2020. Aí encheu, vamos lá, última viagem. Calma, deixa eu dar uma salvada aqui antes. Aí, para garantir, né, que eu faça algum acidente aí, né? E no final aqui tá meio cansadinho, pode acontecer, né? Lembrado sempre abrir bastante as curvas, porque ele é muito longo. E esses buracos na pista, eu até peguei mais ou menos o jeito aqui, ó. Aqui, ó. Vem pelo lado de cá, não tem buraco. Vem pro lado de cá, não tem buraco. Só desviando desses buracos eu ganho uns 10 km por hora aqui. Aí, molezinha, dia amanhecendo com o bolso cheio, cheio de dinheiro. Vai dar pra comprar tudo que nós precisamos aqui na fazenda para continuar os trabalhos, né? Comprar terras só bem mais para frente, né? Vai dar para atualizar 9RX e
atualizar as colhedeiras, atualizar o 8R. É, vai dar pra ajeitar tudo. E logo de cara, no próximo vídeo aqui, que eu vou fazer é comprar duas. Duas colhedeiras de algodão, John Deere. É. Pura ostentação, hein? Imagina transportar essas monstras aqui nessa estrada aqui. Mas eu acho que eu vou recolher aquela palha primeiro pra ficar mais tranquilo, né? Tem um equipamentinho aqui que eu não sei onde eu, de onde eu baixei, mas ele recolhe palha com... É um equipamento antigo, recolhe palha, acho que capim cortado, essas coisas. Ele é muito show. Eu estava planejando há dias usar ele e não tinha um tratorzinho legal. Daí chegou o 95X, né? Daí eu vou usar com ele. Combina perfeitamente. É uma maravilha. Aí, terminando. Essa subidinha aqui é danada. Esse caminhão chegou a ter umas horas, 6 por hora naquela subida, carregando só a carreta vazia na subida. Tanto quanto complicado. Pra descer com carga é moleza, pra subir é complicado. Ainda bem, né? Pra vender, a gente vai, que é uma beleza. Com muita paciência para não se enroscar, já me enrosquei algumas vezes aqui, normalmente, né? Aí não me enrosquei dessa vez, beleza. Tem que lembrar de selecionar a carreta correta. E as carretas estão bem sujinhas, só pegam uma parte de terra, mas o asfalto não é o suficiente para limpar elas. É muita soja, 1.550.000 litros. Olha que eu tive um prejuizinho ainda por não fazer manutenção na colhedeira. Talvez mais pra frente eu vou plantar mais uma vez. Acho que depois do milho, daí eu vou arar, passar cocada, fazer tudo certinho de novo, plantar soja de novo para ver se dá mais. Vamos ver quanto tá, quanto que eu perdi, né? Aí, pertinho do fim. Então, esse caminhão aqui já tá bem sofrido, 440 HP para puxar essas carretas aqui, tá muito pouco. Logo, logo também vou comprar logo dois caminhões. Vou comprar um Volvo FH16 e um FMX. Tudo 540 HP. Daí sim. Para de enrosco. Diz que consome muito combustível esse daqui, mas um beberrão danado. Tá com 8 horas, já foi quase tudo o combustível dele. Aí. Última carretada. Última carreta. Aí. É. Maravilha. Uma carreta monstro. 40 metros de comprimento. Hein? Só naquele barracão mesmo que eu fiz para caber esse monstro. Será que vai caber as duas carretas, as dois caminhões lá? Um vai ser graneleiro, um FMX e o FH16 eu vou colocar para transportar essas daqui que é basculante. Aí, terminou, terminou. Mas primeiramente eu vou reabastecer o caminhão de combustível, que tá um pouquinho ali, tá no grito. Deixa minha carreta bem aqui. E vamos terminar o vídeo no posto de gasolina. Vamos lá, nós vamos colocar ele para abastecer e vamos ver quanto dinheiro nós temos. Quanto dinheiro deu, né?
Deixa eu ver, desengata corretamente. Aí. Vamos lá abastecer. Maravilha. Ali está o posto Texaco. Carrinho aqui. Nossa, apareceu para abastecer. Apareceu. Aí, abastecendo o monstrão. Aí, agora vamos ver. Quanta grana deu? Nesse transporte: 1.550.000 litros de soja. 5.130.000. Caramba! Nunca ganhei tanto dinheiro. Isso só foi de um terreno, hein? 275 hectares de soja. Incrível, hein? Olha, mas tô devendo 1.100.000, hein? Já vou pagar esse empréstimo aqui. Caramba, tô pedindo, é o contrário. Já vou pagando esse empréstimo aqui e falar pra você. Se você quer ver tudo que aconteceu aqui no Mato Pio até agora para conseguir todo esse dinheiro de uma vez, aqui na descrição vai ter a playlist. Assista, já tem acho que mais de 70 vídeos na playlist. Assista tudo, veja desde o começo que eu comecei alugando equipamento, marcando o terreno, abrindo os terrenos, plantando, passando calcário, fazendo tudo até aqui. É muito, muitos vídeos. É muito gostoso trabalhar, dá um trabalho danado, canseiro. Tem dia que se você pegar aqui, vai de manhã até a tarde, entra à noite adentro e continua com o mesmo serviço, que os campos são enormes. Só para ver, para você ver mesmo, então, veja. E aqui também na descrição vou deixar o link aqui desse mapa, o Matopiba V2 Terra Vermelha. Então, assista a minha playlist completa, deixe um like no vídeo, mostre a playlist para os seus amigos ver que trabalheira que dá aqui no Mato Piba. E dessa vez nós tivemos um lucro tremendo aqui, 5.130.900 quebradinhos. Isso foi de 1.550.000 litros de soja colhido no campo de 175 hectares. É isso aí, eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí, que eu tô cansado. Fui!